Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite, a paz e Deus a todos. Bora para mais um vlog aqui no canal, graças ao nosso bom Deus. Mas antes eu quero desejar aquele dia abençoado a todos vocês, que vocês tenham um dia em paz, um dia tranquilo na presença de Deus, que Deus prepare tudo que vocês têm por necessidade e prepare para a gente aqui também, que Deus nos dê muita saúde para a gente trabalhar e correr atrás dos nossos objetivos. Agora, gente, são 6h13 da manhã. Já editei um vlog enorme, já salvei e já estou aqui no meu closet, que está uma bagunça, gente. Nossa! Por causa das chuvas, como se diz, o teto aqui, ele é de gesso e não tem jeito. Pingando água não, ele absorve a umidade do ar, do tempo, né? E ele tá com algumas marquinhas, então eu tenho que passar pano com cloro, bicarbonato, né? Ele tá umas marquinhas aqui. Aí eu tenho que subir e passar um pano, mas eu acho que não vai ser hoje, não. Vou passar o meu creme, que eu tô fazendo tratamento, e a Hyaluday Skin Ox. Ele é da Ama Caparis, tá? Eu tô sem minha cadeira aqui, eu tô sentada improvisada. E o que que eu tenho que fazer hoje, gente? Urgentemente, eu preciso lavar roupa. Preciso, é necessidade. Preciso lavar roupa, por quê? Eu lavei roupa semana passada, então já fez mais de uma semana. E eu tirei bastante coisa para lavar do quarto do Kaique, principalmente cobertor, lençol, troquei roupa de cama dele, ainda troquei improvisado, né? Porque ainda falta montar o guarda-roupa, ó, as coisas dele estão todas aqui, ó. Camisa, aqui atrás tem outras, ó, tem todas as camisas aqui. O terno eu coloquei lá, coloquei os ternos dele ali, só que eu dividi, porque se colocar tudo num lugar só, é perigoso sobrecarregar ali, né? Mas tem aqui, ó, cobertor, roupa. A roupa dele é pouca, gente. Tem uma pilha de blusa de frio, que a blusa já é bastante mesmo volumosa, né? Tem uma pilinha ali de camiseta e uma pilha assim de calça de tactel. E do cabide a calça de sair. Então ele tem pouca roupa, né? E aqui é a parte social, né? Então, falta montar o guarda-roupa ainda. Ontem ele terminou lá de pintar o quarto dele, né? E falta montar o guarda-roupa para a gente organizar, para depois a gente fazer ali a decoração que ele quer, né? Ele tá bem empolgado aí. Eu quero ver se consegue colocar uma prateleira para as plantas dele. E é isso, gente. Então, verteu muita roupa. Bastante roupa mesmo. Eu lavei roupa, acho que foi. Que dia foi que eu lavei roupa? Da semana passada foi bem antes da janta. Eu acho que foi terça-feira, se eu não me engano. Foi antes da janta, porque a janta foi na sexta. Na quarta eu saí, então não lavei roupa. Quinta-feira também não mexi com roupa. Então, ou foi segunda ou foi terça, que também tava sol. E hoje parece que tá sol, então eu tenho que aproveitar, né? Senão fica muito dificultoso lavar roupa aqui e levar lá do outro lado. Mas é isso, então eu vou lavar roupa, já vou sair catando tudo que tem. Aí eu já vou batendo no tanque, já vou enxaguando, já vou agilizando, né? Eu não sei se o cobertor eu deixo pra programar ele por último, porque se eu programo ele agora, eu tenho que esperar ficar pronto para dar sequência nas roupas, né? Então eu não sei, porque se deixar só ele por último, qualquer coisa eu estendo lá no coberto da casinha. Mas é isso, gente, aproveitar que não tá chovendo, né? E fazer isso aí. Começar nosso dia, vou fazer um café, vou tomar meu remédio. Tá sendo uma luta esse remédio para mim. Nossa, Deus do céu. Tá sendo bem difícil assim. O remédio em si não é difícil. O difícil é você ficar com aquele gosto de remédio o dia todo no, na boca, né? Mas o meu remédio vai até quarta-feira. Quarta-feira que vem. Então tá longe ainda. Mas a gente vai vencendo, graças a Deus. Já tô amanhecendo sem dor.
Nem dolorido não tá mais. E é isso. Bora começar o nosso dia, ver o que que a gente consegue fazer aí, cuidar da casa. Tem que passar roçadeira lá, mas a terra tá muito molhada, tá muito fofa. Então, eu não sei se vai dar para mexer com roçadeira. Senão, o Xande acho que vai mexer só semana que vem, porque ele só chega duas e pouco, né? Então, até que mexe com a roçadeira tudo, já deu quase 5 horas. Depois já começa a escurecer, né? Enfim. Mas é isso. Bora começar o nosso dia. Não esqueçam de deixar o joinha aí, que vai ajudar muito a gente. Deixa seu comentário, sua sugestão de vídeos aí que você queira que a gente faça. Deixa aí nos comentários. Ai, Pri, eu queria tal vídeo, tá? Se estiver ao meu alcance, com certeza eu farei. E bora começar o nosso dia. Amanhecendo por aqui. Olha que céu mais lindo, gente. Bora lavar roupa. Dona de casa é assim, né? A dona de casa, quando vê um dia mais bonitinho, sem chuva, faz o quê? Corre lavar roupa. E tem roupa, hein, gente? Toalha de banho, roupa de cama, tem tudo. Tapete, tá tudo pra lavar. Então, fazer um café da manhã pra gente acordar. Essa planta aqui eu tô olhando agora, eu tinha replantado ela que ela tava horrível. E eu tô vendo que tá saindo aqui, ó. Mudas, tá vendo? Então é sinal que ela pegou bem. Ó aqui, essa daqui minha. Também, ó, já tá bem grandona já. Já fiz várias mudas dessa planta aqui, ó. E bora começar o nosso dia. Tá tudo quieto ainda, ó. Olha isso. Tudo quietinho. Bora fazer um cafezinho primeiro. Olha aqui. Esse é o balde do meu quarto, gente. Só que já peguei as toalhas também, né? Falta tirar os lençóis. Aqui, tô esperando secar. O Xande subiu lá ontem e ele falou que é a calha. A calha, ela, como é antiga, ela fez um furo. Então a água tá entrando aqui, é a junção do telhado de lá e essa parte que foi aumentada. Então cai assim e cai assim. E no meio tem uma calha. E essa calha, ela, como se diz, o Xande falou que tá com um buraco no meio. E aí a água tá entrando nesse buraco. Então vai ter que pedir para a pessoa vir fazer, né, a calha. E aí a gente lava aí e pinta. Tinta tem bastante, né? Mas dá uma dó ver assim, né, gente? Ai, de cortar o coração. Mas a gente vai vencendo. Vou fazer um cafezinho então pra gente começar o nosso dia. Cafezinho tomado com sucesso ali, comi biscoitinho de leite, né? E aqui eu deixei já no jeito aqui para quem quiser tomar café, tem Nutella, tem manteiga aí para eles. Então, gente, o que que eu vou fazer? Já coloquei ração para as meninas, já coloquei bolachinha, leite. Aqui tá só o meu balde, tá? Eu já vou levar para lá e vou colocar o tanque para encher para a gente começar a lavar a nossa roupa. Dei uma varridinha aqui porque eu coloco toda a roupa aqui no chão, né? Eu vou espalhando, montando. E, gente, já coloquei aqui o nosso tanque para encher, porque vai muito mais rápido a roupa, só o cobertor mesmo que eu vou lavar depois na máquina. Eu comprei esse sabão aqui, foi no mercado aqui próximo de casa, né? E, gente, eu gostei desse sabão. Pensa num sabão cheiroso, gostei bastante mesmo, viu? Espuma bem, ó. Esse aqui é 800 gramas, né? Só que quando eu fui fazer a minha despesa, não tinha dele no mercado. Mas eu gostei muito, muito mesmo. Muito bom, viu? Esse assim, quem será que fabrica? Mas gostei bastante. Espuma bem, lava bem e tem um cheiro gostoso também. Você lava a roupa com ele, usa amaciante. Gente, quando tá secando, fica aquele cheiro, sabe? Aquele sabão gostoso no ar. De longe você sente. Super indico esse sabão aqui. Aqui na minha lavação de roupa, olha só, gente, já separei tudo, ainda falta trazer o cobertor e o lençol do Kaique que eu deixei num canto lá no chão. Aqui, ó, já tem roupa social, vestido, ó, lá já tá de molho no amaciante. Aqui é vestidos que vai enxaguando para colocar no amaciante também. Olha isso. Olha lá, gente, as minhas vigias.
Estamos aqui, ó, gente, no processo. Já quase todas as cordas cheias, ó. Só tem mais essa daqui. E eu tenho um monte de roupa para lavar ainda, gente. Não lavei nenhum lençol, nenhuma toalha. Eu tô querendo puxar uma corda ali, viu? Do lado ali do nosso terreno, mas olha só o tempo, tá querendo fechar. Então, que esse mormaço seque essa roupa aqui, ó, pra gente colocar tudo lá pra dentro já. É roupa, hein, gente? Até aqui eu coloquei, ó. Até eu ir lá do outro lado, eu deixei esticadinha aqui, mas eu vou estender essas daqui lá na casinha. Olha aqui, o que é roupa? Eu acho que eu vou até aumentar esse varal aí, viu? Quando a minha lavanderia ficar pronta, eu vou aumentar, porque vai ter necessidade, ó. Aqui não tem roupa de cama, toalha de banho, não tem nada disso. Olha só. Agora são 9h59 da manhã. Bastante roupa eu tive que deixar de molho também, né? Ó, ainda tem o cobertor do Kaique que eu vou programar por último, lençóis e eu tô batendo as toalhas de banho. Vou mostrar como que está, ó. Kaique tá ali passando a redinha. O Xande aspirou a piscina, drenando, porque a piscina tava muito alta, tava lá no dreno dela, sabe? Aí o Xande drenou ela, porque vai chover, a água vai subir. Então aí sobe, já fica na altura certa aí, ó. Ele ligou um pouco a hidro ali pra bater. Não dá nem tempo da gente brincar na piscina, porque a gente mal termina de limpar, já vem a chuva, né? Enfim, essa semana o Xande falou que vai pegar aqui, ó, segunda-feira, pra passar a roçadeira aqui. Que aí ele tá de manhã em casa, acorda e já passa a roçadeira rapidinho, né? A dona Júlia tá aqui. Entretida ali. E ela preparou um lugar aqui, ó. Ó, meu salão de beleza aqui, gente. Dá uma olhada. Esse aqui é meu salão. Eu vou sentar aqui, pôr a cabeça ali. E é luta em cima de batalha. Isso é luxo, entendeu? Você tá menosprezando o meu salão. Tá, e é aqui que eu vou ter que exalar minha beleza toda no final. E vai dar certo. Você não confia no processo? Tá entendendo? Lanche do intervalo, gente, olha só. Recomendação da dentista. Peguei um picolé, esse aqui é de framboesa, tá? É frutas. Por causa do tratamento do dente que eu estou fazendo, tá? Ela recomendou consumir coisas geladas. Pessoal, aqui ó, tudo organizando pós-café da tarde. Vamos, Xande, tá atrasado, Xande. Ai, ai, bora! Bora lá então, gente. Tomei um cafezinho, já cuidei dos grupos, já programei o projeto que eu acabei de gravar, que é sexta-feira, né? Então é o último projeto assim. Aí sábado e domingo eu não posto. Aí na segunda eu começo de novo até sexta-feira. Eu vou fazer o quê, gente? Eu vou tomar um banho. Já tratei do meu cabelo, vocês viram, né? Eu não gravei o passo a passo que a gente tava sem tripé lá, mas a Amanda cuidou do meu cabelo. Aí ela fez a unha do meu pé, por milagre, não sei. E eu fiz a minha unha da mão, ó. Tirei um pouquinho da cutícula, aproveitei como eu lavei roupa. Aí ficou tudo molinho, né? Eu vou pôr meu relógio pra carregar, porque aqui é assim. Enquanto alguma coisa carrega, a gente trabalha, entendeu? Aí eu vou colocar ele pra carregar. Enquanto isso, eu vou tomar banho pra eu me arrumar, porque nós vamos em um ensaio em Barueri, gente. Que o Xande falou que era pra gente sair daqui 6 horas, né? E agora são 10 para 6 e nem banho a gente tomou. Ai, meu Deus do céu, olha isso. Olha isso, gente. Meu Deus do céu, tá tudo lavadinho, tudo. Esse aqui, tudo lavado, só falta eu passar, ó. Aí ficou pendurado aqui assim. As roupas aqui tá faltando só passar, mas tem roupa que tá no cabide, que é roupa que eu tirei do guarda-roupa do Kaique, né, que foi desmontado. Amanhã, 8 horas da manhã, o montador chega pra montar o guarda-roupa dele. E aí, durante o dia, a gente vai organizando, bem organizadinho lá, né, e depois a gente faz a decoraçãozinha, que ele tá ansioso, sabe? E bora então tomar um banho. Ainda bem que eu não preciso lavar cabelo. Tomado, gente. Só mantive aqui a touquinha, né? Porque o cabelo tá pronto, a unha tá pronta também. Aquela unha pro final de semana, ó, limpinha, né? E agora eu vou escolher o vestido. Bora lá então. Vamos ver aqui. É, hoje não está. Bom, pelo menos agora não está frio, mas esse vestido aqui eu preciso pedir para apertar,
Porque ele tá bem largo em mim. Esse aqui é 44. Mas ele tá muito largo, gente. Até o ombro, meu, esse ombro aqui, ele tá caindo pra metade do braço. Então tá muito grande. Esse daqui é da Amanda. Deixa eu ver. Eu acho que eu vou com esse azul aqui, ó. Né? Que ele é bem bonito. Só que ele tá largo pra mim também. Ele tá largo assim, ó, aqui na cintura, tá? Aqui no braço, gente, tá justo, bem justo. Nossa, é até chato, né? Você colocar a roupa, aqui fica grande e aqui fica apertado, porque eu tinha muito braço antes, né? Mas o vestido é maravilhoso. E vou colocar a minha sandalinha, que não cansa o pé, que é essa daqui, ó. Eu amo essa sandalinha, eu comprei ela, tava na promoção. Acho que foi R$ 70 quando eu comprei. Eu amo ela, ó, com a canhar fechado assim, né? A frente aqui, ó, também é fechadinha. Eu não gosto de sandália trançada, porque às vezes o pé da gente incha, aí depois fica tudo marcado, né? Aqui as tranças. Então eu prefiro assim, ó. Até comentei que se eu achar desse modelo de outras cores, eu vou ver se eu pego. Mas tem um lugarzinho aqui que dá para eu sentar para me trocar. Então bora lá. Gente, correndo aqui contra o tempo. Aí só vai eu e o Xande. A Amanda, ela vai se preparar, ela tem que montar uma atividade que ela vai ter que apresentar, né, na segunda-feira. Então ela não vai e o Kaique vai ficar aqui com ela. Vai eu e o Xande, né? Só nós dois. E deixa eu passar um pouquinho de perfume aqui, ó. Eu tô usando esse aqui da Leona Perfumes. Eu mostrei o dia que ela enviou para mim. Olha só. Já usei quase tudo, gente. Aí quando acaba, aí eu começo outra. Eu não tenho costume de usar vários perfumes, não, tá? Não tenho costume. Então tá aqui, ó. Eu tô usando esse da Leona Perfumes, ok? Maravilhoso. Passei meu creminho noturno, ok? E é isso. Ah, meu cabelo ficou maravilhoso, gente. A Amanda usou uma máscara no meu cabelo, muito top, perfeito. Ó, nossa, gente, não... olha isso, meu Deus. Aí eu faço assim, ó, eu puxo o ombro, olha lá, ó. Eu tentei colocar elástico, sabe, para amenizar, mas se eu colocar elástico, fica mais feio, porque aí fica aquele vão grande, ó. Assim até não aperta, porque eu desci, só que aí ele sobe. Aí, ó, eu desço esse aqui também. Aí, tipo assim, às vezes eu vou no banheiro e dou uma ajeitadinha assim, ó. Aí. Vendo? Perfeito. Agora eu vou ajeitar minha bolsa aqui. Bolsa da Ana Ju. Ana Ju ponto oficial. Vou colocar aqui. Ó, meus palitos, tá tudo aqui dentro, ó. Eu ainda... Nossa, tá tudo aqui. Por isso que eu não tô achando meus pauzinhos de pôr no cabelo. Vou deixar um só. O resto eu vou deixar aqui, porque eu tava procurando esses dias e não achava. Vou colocar aqui, gente. Caneta tem que ter. Papel eu não tenho. A pessoa carrega a caneta e não carrega o papel. Minha Bíblia com inário. Já é dois em um. Deixa eu dar uma olhadinha no meu véu, como que está, né? Porque eu tô usando esse véu aqui, ó. Da Lúcia Véus. Olha que lindo. Ó. Deixa eu abrir ele assim, ó. Olha como ele é lindo. Ele é assim, ó. Eu acho lindo. Esse aqui é o Cordeli. Corneli, acho que é Corneli que fala, Cordeli, esse aqui, ele é no próprio véu, tá vendo? Aí não fica caindo da cabeça, porque senão, depende do véu que eu coloco, gente, escorrega, sabe por quê? Eu não tenho costume de usar presilha, entendeu? Aí você coloca o véu, quando você vê o véu tá lá embaixo, ele vai, que é uma beleza, ainda mais se for véu pesado, né? Com renda pesada, renda larga. Eu até prefiro, assim, quando é renda normal, eu prefiro renda pequena.
Xande tá testando a palheta dele. Ó. Na bolsinha para proteger o nosso véu. Depois de um dia de trabalho, agora bora servir a Deus e ao mesmo tempo passear, né? Porque pra gente, né, que serve a Deus, pra gente, nós estamos servindo a Deus e ao mesmo tempo estamos passeando. Hoje vai só eu com meu esposo, agora nós vamos pegar a pista. Que Deus nos guarde na ida, na permanência e na volta. Prontinho, gente. Já estou prontíssima aqui. Cadê ele? Pronto? Cadê seu look, amor? Visto Prada. Então tá, né? Bora então, gente. Agora são 10h24. Ai, que... 100 metros. Acabou o ensaio, teve janta. Depois nós fomos conhecer, né, a loja Sonho de Pérolas, que é dos nossos irmãos. Conversamos bastante. Agora pegar pista, Xande? Pegar pista, rumo ao lar. Rumo ao nosso lar, gente. Nossa, nós passamos em cada lugar bonito. Pena que tá à noite. Mas tinha bastante lugar assim com as decorações, todas as luzes acesas, né? Bem clarinho, bem bonito mesmo, gente. Meu Deus do céu. É, achei bem bonita a pista aqui que a gente pegou. Eu achei que a gente ia vir pela Rodoanel, né? É. E no fim não, pediu pra gente entrar por Santana de Parnaíba. Tem muitas Polvilho, seguidoras, né? Aí. Entramos ali em casa de Polvilho ali na Anguera. Isso, aí passamos por Santana de Parnaíba e eu sei que tem muitas seguidoras que é de lá, né? Então eu passei pela sua cidade, conheço tudo. Quando eu passo na pista, eu falo assim, ah, conheço, eu vejo a placa, ah, conheço onde é. Mas enfim, agora a gente vai para casa. Eita, olha o serviço. Olha o serviço. É o perigo, né? No cruzamento, a pessoa pegou na mão do menino lá e atravessou com o farol aberto. É, um olhando o outro. É. E segurando a mão, tipo assim, não, eu te salvo. Segurando a mão, tá protegida. Aquela corridinha, né? Esse aqui tá perdido, que já subiu 3 vezes pra cá. Agora a gente vai embora pra casa, que Deus nos guarde, né, na volta. E descansar, graças a Deus. O ensaio estava maravilhoso. Pensa num ensaio lindo. Um som, a igreja, gente, eu fiquei admirada. Que som que tem na igreja. Sabe aquele som que entra dentro de você, assim, ó, que chega lindo, maravilhoso. Que Deus abençoe toda a irmandade aí. Nossa, Deus me visitou grandemente nesse ensaio. Principalmente com aquele hino, Cristo Jesus, só não me dá. É, verdade. Maravilhoso. Quando eu abri que eu vi o hino, o Senhor já começou a me visitar ali mesmo. Falei, rei da glória hoje.